Murilo já chegou? Tá chegando, falou que vai trazer uma jupa boa aí pra gente. Cara, eu não aguento mais, tô com isso aqui há 3 meses já. Garotos, é hora do show. Trouxe vestimentas adequadas a todos. Irei colocar meu figurino de humilde e começaremos imediatamente. Bonito, que alegria, hein, pessoal? Não esperava, não. Muito obrigado, boa noite, sejam bem-vindos ao especial do Em Pé na Rede, 11 anos fazendo show juntos, é uma noite muito especial, muito obrigado a presença de todos vocês, pessoal. Valeu, que noite, que noite. É, isso mesmo. Como é que vocês estão, pessoal? Boa noite pra todo mundo, boa noite. Aí, que maravilha, que legal. Tem gente que bateu palma de novo, é o Liminha veio. Obrigado, acho que é o Liminha. Michael Jackson do Faustão que fica lá, assim, ó, a plateia. Eu tô muito feliz com a quantidade de amigos que consegui trazer pra cá hoje. Eu só fico pensando que a gente, se não der certo como comediante, a gente vai ser um grande time da Herbalife. Inclusive, a gente quer vender umas coisas pra vocês hoje. Vai todo mundo aqui sair com emprego, pessoal. Trabalhar em casa, renda extra. Bom, galera, queria muito agradecer a presença de todos vocês. Esse é o especial do Grupo Em Pé na Rede. São 11 anos que a gente faz show junto, desde Belém até São Paulo. Olha essa evolução. Não, é, muito... é que são 11 anos que demorou pra gente chegar aqui. Demorou mais ou menos 11 anos pra gente chegar aqui. Tinha que vir de ônibus. Bom, e a gente quer conhecer vocês, as pessoas que estão participando desse momento tão especial com a gente. A gente queria fazer amizade com vocês, ser amigo de vocês, tudo bem? Eu gosto sempre de conversar com os casais que estão bem abraçados aí, que eu acho interessante, ainda existe o amor. Às vezes ela só tá com frio. Ah, é verdade. É, São Paulo. Qual é o seu nome, meu querido? Jonatas, da velha geração, né? Pelo rosto, também é verdade. Todo respeito. Mas tem quantos anos, Jonatas? 23. Só de rosto. Ah, não, tem 23? Cara, foi mal, cheguei era pra 30. É, mas com todo respeito. Mas é a maturidade que chegou, entendeu? É isso. Vocês estão namorando há quanto tempo? Vocês estão namorando? Sim. Sim. Caralho, esquisitão os caras aqui. Não, a gente é muito amigo. O pior ia ser não, minha irmã. Ih, caralho. É só bondada, né? Tudo bem. Qual é o seu nome, moça? Paula. Caraca, cara, que nome é? Energia. É? Na Paula. Paula! Foi pra jogar na cara dele, né? É assim que fala. Não, ela é filha do Mourão. Fala, bom dia! Quantos anos você tem? 19! Tá ok? Paula, vocês se conheceram como? Na igreja. Na igreja? Na igreja, olha. Vocês estão esperando casar? Pelo jeito, eles não decidiram esperar. Tu não sabe, às vezes é o máximo que eles fizeram, segurar a mão. E tu quer entrar na intimidade agora? Vocês transam? Tô brincando. Não, é brincadeira. Eles transam, mas como foi na igreja, é só 10%. Agora eu entendi o que ele quis dizer com botar só a cabecinha. Tô brincando. Isso? Não, eu tô brincando. É porque é um... É 10% a cabecinha, é isso? Entendi. É a conta, fez a conta? Mas aí, como foi que tu falou pra ela? Eu, depois da hoste aí, que é... Não é, caralho. Foi um pai de Cristo que demorou muito, né? Pai de Cristo. Não, é igreja... Qual é a igreja? Igreja evangélica? Sim. Igreja evangélica, claro. Evangélica. Então, claro? Por que claro? Porque ninguém vai na católica. É chato, muito pra novo. Se ele tivesse 85 anos, eu queria. Ah, tá, entendi. Verdade, legal. Por isso que ela é animada assim, que ela é evangélica, né? Então ia Paula! O Senhor está aqui! Queima! Mas e aí, tu tem um varão? Tô brincando! É só de brincadeira que eu falo isso. Eu quero continuar conversando com eles pra ver se eles ficam emocionados e no meio da conversa eles ficam falando. Acha que ela banquei na baixada burra. Sabe direitinho, né, meu? Eu sei. Eu falo isso. Caralho. Línguas? Tu aprendeu onde? No FISC? Na verdade, foi no retiro de adolescente mesmo. Mas, então, aí, vocês como é que aconteceu esse amor, assim? Foi na igreja. Uma programação primeiro especial? Encontro, vai. Primeiro encontro foi onde? Na depois igreja. Da igreja, né? Atrás da igreja. Cara, tá perto? Ah, tem que ir. É próximo. Tinha uma lanchonete. Sem querer, você acertou um grande clássico dos crentes, cara. Esse é um grande clássico atrás da igreja. Como foi? Cinco anos? Caralho, grande... E tu achou ruimzão, né? Tu queria antes. Iniciativa, velho. Ela achou, 5 anos. Calma. Eu enrolei.
Tu que rolou? Tu que rolou? Foi? Ele rolou? Desesperado, tentando, e tu, calma, calma. Ele tava quase desistindo. Tava quase... Insistente. Pô, parabéns, ela, guerreiro. É. Parabéns mesmo. Esperança. Cara, ela chegava e falava, não, tô esperando o tempo do Senhor. Ele, caralho, Senhor. Jesus não volta. Se apressa aí, Senhor. Era um teste de fé que ela tava aplicando nele. Era um teste de fidelidade. Era... Era... Começou. Eu... Aí, inclusive, eu acho que o pastor era o João Kleber, então. Deixou... Vai pegar na bundinha ele. Para. Só depois de casar, Cara, mas é muito. Eu não sei se a igreja de vocês é assim, mas normalmente é, por isso que eu tô perguntando. É transar só depois de casar mesmo. Sim. Na regra. Em público. Sim. Quando for responder em público, é. Sim, exatamente. Em tese, é geral, em tese, é só isso. Não, é, porque é muito sofrido, cara. Passei por essa vida aí. Foi mesmo? Porra, é meio horroroso. Rapaz, tu é virgem ainda? Não, não. Ah, tá, é porque eu saí disso, mas assim. Não, né? Então tu contou já cada história pra mim. Não, é que tem. Não, é que tem um momento da adolescência que é horroroso, entendeu? Mas na hora de pegar a mão assim, tu fica pedindo pra menina ficar no teu dedão assim, qualquer coisa. Que isso? Mentira, ninguém nunca fez isso. Que isso, bicho? Claro que não, é engraçado. No dedão! Qualquer coisa, Claro que não, mas é engraçado. Cara, eu não duvido, não, velho. Tô te falando, eu não vou mais encostar na tua mão, não. O Vitor. E aí, Vitor, tranquilo? O Vitor tentando sentir prazer de qualquer jeito, né? O Rominho teve uma namorada mais agressiva. Levou pra ela. Pense numa irmã de pegada, mano. Cara, essa aqui. Essa. Vou te levar comigo. Ai, mas vamos conhecer outras pessoas também, gente? Também, tem obrigado, muita gente obrigado, pra te conhecer hoje. Tô sentindo a presença de Deus, muito obrigado. Toca vermelha aqui, estou tudo bem? Sentindo. É um pontinho vermelho no meio da plateia. Que maneiro, tu é crente? Tu é evangélica? Não. Ela respondeu muito feliz, né, essa resposta. Não. Tu não tá sentindo... Terraplanista? Não. Não? Satanista? Tem religião? Não. Não? Ih, que sabe irmão? O que é? Quer comprar uma? Que isso, hoje cara. Em dia vendem, é sério. Você faz o que da vida, moça? Advogada. Advogada? Vamos brincar com outras pessoas? É... Conversar aí. Adorei a touca, viu, moça? Ótimo, que bacana. Qual é a área da advocacia aí que tu trabalha? Área criminal. Criminal? Não, mas ela pode ser uma aliada, cara. Quê? Ela pode ser uma aliada, ela pode tirar a gente dos lugares. É verdade. Ah, é maneiro. Tu defende drogado? Tu defende o drogado. E quatro drogados. Não? Quem, esse rapaz do seu lado é o que pra você? Meu noivo. Seu noivo? Que tudo bonito, bom, né? Parabéns. Você tá bem? Você é advogado também? Sou. Eita! Cara, caraca. Advogado só anda com advogado, cara. Posso fazer mais uma? Pode. Por favor. Vocês estão na vara? Por causa do varão! E a vara? É piada. É brincadeira. Não é todo dia que acontece. É, não. Tô alegre. Agora a plateia tá pensando, é por isso que demoraram 11 anos mesmo. Tá no tempo certinho, né? Tá no tempo certinho. Tá difícil. Gostei do Hagrid aqui, do Harry Potter. Olha lá, Hagrid, como é que caraca! Tá? Caraca! Minha Nossa Senhora! Cadê? Eu te adoro, velho! O bicuço veio? Tu veio de bicuço? Sou muito fã do seu trabalho, Hagrid. Que legal, você faz o que é da vida, além de não se barbear? Tu tem um bar? Porra, fala que bar é uma taverna e nós servimos comida. Serve hidromel e cerveja de manteiga, como é? Esqueci. Que legal. Tem um bar e é teu e tu bebe lá? Eu não bebo. Tu não bebe? Tu não bebe? Serve água caralho, só? Caralho, moleque. Só fornece e não usa, né, moleque? É isso mesmo. Você não pode misturar. Mas deixou esse aspecto de cachaceiro pelo bar ou porque tu gosta? É pelo convívio com o bar. Pelo convívio. Tu vai virando um cachaceiro sem beber, né? Peraí, deixa eu entender. Murilo, tu não gostou do aspecto dele, foi isso? Eu não entendi mesmo, assim. Ah, mas eu bebo. Eu tô coerente com a minha roupa. Tu que tá estranho. Corta esse cabelo e vira crente, pô. Tu veio sozinho? Caraca, tu tem um bar e não tem um cara, amigo. Cara, se tivesse bebendo... Caralho. Se tivesse bebido... Que tá, isso, cara. Tava cheio de amigo. É. Inclusive, se tivesse bebendo agora, já tava fazendo amigo com todo mundo aí. Não, e ninguém quis sentar nem do lado dele, olha isso. É, cara. Mas agora que sabe que ele tem um bar, a pessoa vai querer sentar. Senta, né? Aí, senta aí. Faz um mexendo no teu bar aí, cara. Qual que é o bar? Pô, tu tá mentindo. Ele inventou, né? Ele inventou. Não tem bar, não. Eu acho que ele fica no forte. Ele veio com o amigo imaginário dele do lado. Não, aí vamos também. Lá. Vai, eu tenho um bar, mas é no Minecraft. É.
É ótimo lá. Não, vamos lá. Eu construí lá. Bar. Ah. Mas ele é ali no pequeno, subindo... É uma mesa que tu enche a cara. Cara, mas esses bar, senta no lugar esses bar são os bons. Esses aí são os bons. É aqueles que não tem. Como é teu nome? Pedro. É o bar do Pedro, entendeu? É aquela que a galera da vizinha tá... Vamos lá no Pedro. É isso aí. E só tem, tipo, uma mesa, aquele copinho com amendoim. Que tá lá toda semana, o mesmo. Exato. E 25 bêbados em volta, de uma mesa. É verdade. E tudo fiado. Tudo fiado. Quando começa a emitir nota fiscal, fecha. Mas é, e aí a galera vai muito no teu bar, assim, a galera região, assim, ou... É, mas a galera da região mesmo. Ah, que legal. Rio Pequeno. Subindo o posto. Muito. Caralho, bom, ele pra quem não sabe onde é, agora sabe. É. Tá. Chegou o Rio Pequeno, sobe o posto. Já tá ali. Chega tá. No posto e pergunta, onde é que fica o bar do Pedro? Aí vai estar um gordinho. Onde é que fica o balcão que o Pedro serve? Tá na dúvida? Você vai, você procura a plataforma 9¾, você entra dentro. Você vai chegar no bar do Pedro. Pega a sua vassoura e vai. Eu gostei, pô, Pedro. Muito parabéns. Legal, pessoal. Bom, já não dá, vai dar tempo de conhecer todo mundo, mas aqui já temos um crente, um cachaceiro que não bebe e os advogados para nos defender da polícia. Que não acredita em Deus. É que isso, Osmar? Eles falaram que... É verdade. Tem... Descrente. Crente. Então... Cara, inclusive, ele tá com uma camisa escrito God of... God of Bar? God of Bar. Caralho, cara, vocês ele. Viram? Que isso? Tu acredita nele. Ele é teu Deus. O Deus dele é... Meus irmãos, vocês veem que Deus se manifesta onde a gente menos espera, senhoras e senhores. Bom, pessoal, vamos começar esse show aí. Espero que vocês se divirtam muito essa noite. Espero que seja uma noite de alegria, de felicidade, mais de uma hora e meia de risada e alegria aqui dentro, porque lá fora o mundo tá cheio de morte e dor. Vamos se enganar? A gente vai sair agora e vai começar o stand-up. Boa noite, muito obrigado a todo mundo. Valeu, pessoal! Segura, segura! Recebam com muitos aplausos, Vitor Camejo! Oi, tudo bem, gente? Como é que vocês estão? Tudo bom? Tranquilo, né? Que beleza. Eu espero que vocês não tenham tido dificuldade para chegar aqui hoje, porque eu tive um pouco... O trânsito aqui é sempre horroroso. E assim, a minha teoria é que se você dirige carro no Brasil, você tem que parar de usar o Waze imediatamente. Imediatamente. Isso não é um aplicativo feito pra gente aqui, é um aplicativo de gringo. Ele não é feito pras nossas necessidades aqui. A gente tem que parar de usar essa merda e usar um aplicativo que o brasileiro entenda, entendeu? Que o motorista brasileiro consiga compreender perfeitamente. Isso é um aplicativo que dê instruções que o brasileiro entenda. Tipo, tu tá dirigindo e ouvi uns negócios do tipo... Fure o sinal e corte o caminho pelo posto. Alerta para que mesmo me foda-se. Você chegou ao seu destino, mas deixa o carro ligado que é perigoso. Tinha que ter um aplicativo que ele realmente desse instruções, sabe? Tipo, tu parar no sinal e ele começar, parou no sinal, ele já começa, não, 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 moço, eu lavei o vidro. Não, moço, obrigada, moço. Oh, meu Deus. Não tem moeda, moço. Oh, Jesus. Aí abre o sinal, você segue viagem, tranquilo, e o aplicativo fica, filho da puta, eu tinha lavado o vidro. A prova que o Waze não é feito pro brasileiro é que o Waze, ele avisa pra você onde é que tem polícia. Pra caso você precisar de alguma coisa. Eu nem cheguei na piada ainda, vocês não têm por que falar.
Você sabe que tem polícia ali. Pra te ajudar. Pode ser assim no mundo inteiro. Mas aqui no Brasil, você tá dirigindo, aparece o ícone da polícia, primeira reação do cara... Ô, polícia, parou. Bota o cinto aí, bota o cinto aí, bota o cinto aí. 500 metros só, 500 metros só. Paga o cigarro aí, cara. Paga o cigarro. Eu acho meio bonitinho quando eu falo nessa piada, paga o cigarro, só 20% da plateia ri. Os outros 80% têm a cara de pau, de em 2019, ficar me olhando com uma cara do tipo, mas não pode fumar no carro? Eu não sabia. Mas assim, eu tô numa fase muito legal da minha vida, que é assim, agora eu sou pai de pet e bom, eu adotei um cachorro idoso, velho, e assim, eu não sabia. Eu cheguei, eu achei ele bonitinho, achei ele no abrigo, eu olhei pra ele e falei, nossa, que bonitinho, quanto tempo ele tem? E aí ela falou, ah, tem 5 anos, eu levei no veterinário, tem pelo menos 12. E ela falou, 5 anos, eu não consegui nem brigar com a mulher. Porque eu perguntei, errado, perguntei quanto tempo ele tem. Eu queria dizer de idade, ela falou de vida. E eu errei demais, eu peguei o cachorro, fui pra Pets imediatamente, comprei um monte de coisa pro cachorro. Descobri em casa que ele não tem dente. E eu comprei tipo uma banana, que tu joga a banana pula assim. E o desgraçadinho não tem dente, coitado. E é foda, porque ele pega a banana e ele fica... Cachorro... banana. Cara, é muito triste, entendeu? Tipo, é meio bizarro. E é foda, porque tipo, ele não tem dente. E aí... Que bom, porque não vai ruir nada em casa mesmo. Porque não tem dente, entendeu? Então eu já tô achando bom. Ele tá do tamanho já que ele vai ter pra sempre. E é foda, porque tipo... E assim... Eu achei que ele era filhote. E ele é muito velho. E aí... Eu botei o nome dele de Bino, porque é uma cilada. E também porque o nome dele no abrigo era Pedro. Então eu... Porque Pedro é o nome do meu irmão, e eu não ia fazer isso. Mas, e aí eu mudei pra Bino. E assim, foi uma mudança muito brusca pro Bino, coitado. Porque, enfim, ele passou, tipo, sei lá, 49 anos no abrigo. E aí, de repente, ele tá numa casa com cama e Dog TV, por exemplo. Sabe? E aí eu boto a Dog TV e ele fica vendo a televisão e ele me olha com uma cara, eu, tipo, eu morri? Porque isso aqui parece o paraíso. Tem TV a cabo. Mas eu ainda não tenho dente. Então, amigo... E ele tá sendo muito confuso. Imagina, tipo assim, ele passou, sei lá, cara, uma semana em casa sem fazer cocô direito. Ele tava muito nervoso. Então, tipo, ele não cagava. Então, é horrível isso pra ele. Imagina, só que teve, tipo assim, há 2 dias atrás, ele, porra, tá de parabéns aí, viu? Porra, foi um merdão, assim, grande... Eu tava confuso, eu queria saber muito a idade e a raça de origem dele, mas, porra, pelo que eu vi, é pelo coco, é um pedreiro de 35 anos. Tá comendo pedigree e feijoada, filha da puta. Caralho, quase eu desisti de limpar, transformei em mobília, botei umas revistas em cima. Fiquei feliz da minha avó não estar em casa, velho, porque eu corri o risco de chegar em casa, a véia tá tentando ligar a TV com uma merda apertando assim. Esse controle da Apple TV, assim, apertando, passando, assim. Uma merda. Enfim. Mas, assim, é complicado. Sabe, acho engraçado. E isso não é a pior parte. A parte que ele fica mais confuso não é essa. A parte que ele fica mais confuso é que quando ele vai pra rua agora, eu ensinei ele a fazer cocô na rua. Ele vai pra rua, a gente faz cocô, ele faz cocô na rua. Quando ele olha pra trás, ele não entende por que, por algum motivo, eu tô pegando a merda dele e guardando. Num saco. E ele caga, ele fica mirando tipo... E ele sai andando. Eu, tipo, ele dá uns passos que ele não corre, ele anda meio tipo...
Mas o mundo tá mudando, né? O mundo tá mudando demais, né? O mundo tá muito diferente, o mundo tá mudado. Todo homem aqui, a maioria, é uma prova que o mundo mudou, sabe? Pode ver, todos os caras aqui agora deixam a barba crescer, porque a estética masculina mudou do que era 30 anos atrás. Antigamente, a estética masculina dizia que você tinha que raspar a barba. Era aquela cara lisinha. Agora não, os caras deixam a barba crescer. Ainda assim, a Gillette continua fazendo propaganda. A minha teoria é porque eles não podem mostrar outros usos de barbeador na televisão, entendeu? Não pode ter uma propaganda que fique tipo, você sabia que um pentelho pode ter a força de um cabo de aço? E o Gillette. E um giletão passando num sacão de alumínio. Apenas Mac 3 proporciona um depilar rente e macio. E uma mulher passando a cara num saco do homem. Um outro cara passando a cara no saco do outro. Porque não ia ter clima, entendeu? Não ia ter como acabar a propaganda e entrar o William Bonner falando tipo, boa noite. E desde então eu comecei a pensar nisso e agora eu apoio 100% qualquer mulher que decide parar de depilar. Menina, se você não se sente à vontade com isso, você tem que parar imediatamente porque não compensa, sabe? Sabe, o lucro e o custo não compensa, entendeu? Se você pensar friamente, não vale a pena. E nunca escutem o que nenhum cara tem a dizer sobre isso, porque jamais nenhum cara teve que deitar numa maca, abrir o cu com a mão. E segurar o cu com a mão. Pra uma mulher que ele não sabe nem quem é. Ele só sabe que o nome dela é Marília. E aí... E ela vai. E ela pega uma geleia que ela esquenta no micro-ondas e... No micro-ondas. O mundo não discute isso, entendeu? Do tipo... Tem dois micro-ondas na casa? Ela esquenta o almoço dela também ali? Em algum momento, o produto de comer passa no mesmo lugar do produto do cu? Em algum... Tem dois, do tipo... Micro-ondas social e de serviço, que fica ali? Entendeu? E aí ela vem, e ela sabe que tá quente. Ela sabe, nenhum cara jamais... Por isso que a gente não pode opinar sobre isso. Nenhum cara jamais, ela chega e ela vem com a geleia quente, quente. E como é que ela introduz esse assunto? Ela chega, você pode abrir seu cu pra mim, senhora, por favor? Não tem como. E ela chega com o negócio quente, quente, e chega na bunda de sua esposa que está ali, e ela segurando com a mão, e ela... lambuza a bunda dela. E nessa hora, tá quente, entendeu? E ela, nessa hora, a esteticista vira uma sádica do caralho. Porque ela sabe que tá quente, e ela tem a cara de pau. O desplante. De olhar e ficar tipo... Tá muito quente? Tá muito quente? Tá machucando? Não? Não? Tá muito quente? Não? E agora? Pá! Tá doendo agora, filha da puta? E eu falo, porque eu digo, muito claro pra mim, sabe? Acho que toda mulher tinha que parar de depilar, mas todo cara tinha que depilar pelo menos uma vez. Todo cara tinha que enrolar um dia assim e pau! Só pra entender, porque eu acho que se você gosta de pau, eu acho que com saco careca deve ser melhor. Porque não tem aquela situação horrorosa que você tá transando, para a transa do nada, você olha pra baixo e a pessoa tá te olhando com uma cara tipo... Se eu puder dar uma dica pra vocês,
andem menos de carro, adotem um cachorro e raspem o saco. Muito obrigado, galera. Muitas palmas para Osmar Campbell! Contar para vocês. Ano passado, não sei se alguém assistiu aí, eu e minha esposa, a gente casou no programa da SBT, chamado Fábrica de Casamento. A gente casou logo, algumas pessoas assistiram. Eu lembro do dia que eles convidaram a gente para participar do programa. Eles falaram, olha, vocês gostariam de casar na televisão, em rede nacional? Aí eu falei pro cara, olha, desculpa, não é assim que as coisas funcionam, né? Casamento é um momento muito delicado na vida do casal, a gente quer manter entre os amigos mais íntimos. Aí eles falaram, mas a gente vai pagar tudo. Aí eu falei, o amor é para se mostrar. Porra, vamos divulgar essa paixão aí. O que é eternidade? Não, é coisa pouca. Que é isso? Eu nem conheci ela direito, mas foda-se, de graça, vamos casar. As pessoas perguntam assim, como é que faz pra ser escolhido? Como é que eles mandam o convite? Então, eles querem temas, eles querem contar histórias. A gente, eu sou de Belém, então eles que fizeram um tema porra meio Belém. Teve na nossa temporada um casal que o tema foi sereia, porque a noiva trabalha como sereia no aquário de São Paulo. Eu não sabia que isso era uma profissão. Eu pensei, nossa, a moça fez o curso de biologia, entendeu tudo errado. Pessoa é essa? Profissão sereia? Imagina ela no hotel preenchendo, ó, profissão sereia. O moço olha. Moço, você tá mentindo pra mim? Eu tô vendo seus sapatos. Tá errado isso aqui. Teve um outro casal que o tema deles era pra ser Harry Potter, porque eles gostavam muito de Harry Potter, então ficou roupa Harry Potter, decoração Harry Potter. Só que na hora de passar na televisão, não pode falar Harry Potter, porque é marca registrada. Então a SBT teve a decisão brilhante de chamar esse casal de casal bruxo medieval. Uma merda, né? Não é nem medieval o Harry Potter. É um negócio de 2010. Pega trem. Que medieval é esse que pega trem? Vocês estão retardados? Falei pra eles, uma bosta esse nome de vocês, tá? Casal bruxo medieval. Uma merda. Vocês chegaram aqui pra ser o casal Harry Potter e saíram como casal trouxa. Teve um outro casal que o tema foi Ratinho. Programa do Ratinho. Juro pra vocês, cara, quem é que escolhe a porra desse tema, cara? O padre é o Marquito? Que é isso? Aí depois eles falaram pra gente, não, porque o casal trabalha no programa do Ratinho. Eu não acreditei. Com essa mania de mudar os nomes das coisas, de botar as coisas pra ficar mais lá, eu acho que o SBT não queria botar o que eles queriam. Eu acho que eles chegaram e falaram assim, olha, a gente gosta muito de Mickey. Tem como ser Ratinho? Ratinho não tem nada a ver com casamento, cara. Ratinho medieval, que pode ser? Os caras gostam muito. Imagina que bosta é essa chegar lá. Não, a gente gosta muito da Xuxa. Vai ter que ser Eliana, tá bom? Olha, a gente é um casal muito, muito admirador da carreira do Ayrton Senna. Que tal Telecena? Hein? A noiva já vem raspadinha. Às vezes tem umas coisas que você bota no casamento. Eu queria que meu programa, quando a gente fosse gravar, fosse um programa interessante de assistir. Então eu tentei criar problemas para a produção, conflitos que eles têm que resolver. Então o que eu pensei? Mesmo que eles me deem uma coisa boa, eu vou reclamar do mesmo jeito. Então eles me deram lá um bolo, tava incrível para provar. O bolo tava maravilhoso. O que eu falei? Tá uma merda esse bolo. É sabor merda? Isso aí que vocês estão servindo no meu casamento? É esse o sabor? Cocô? É isso? É isso. Aí os caras, meu Deus do céu, o noivo está reclamando do bolo. Tá aí, botei os caras para trabalhar. Ah, botaram uma roupa, botaram uma roupa incrível, tava lindo, lindo. O que eu falei? Tá uma merda essa roupa. Agostinho Carrara vai casar? É isso mesmo? Esse é o tema do negócio, grande família? É isso. Aí os meu Deus, o noivo está reclamando da roupa, vamos lá resolver. Tá aí, porra, gerei coisa. O que aconteceu? Na hora de passar na televisão, na internet, todo mundo, noivo ingrato, ganha de graça e reclama, filha da puta. Meu casamento foi avaliado em 500 mil reais. Vocês entendem que eu não posso nem mais divorciar? O meu contrato de fidelidade não é com a minha esposa, é com o SBT. Que porra, olha o prejuízo que eu dei pros caras se eu sair, entendeu? As pessoas perguntam, porra, mas é tudo verdade mesmo aquilo que vocês falam? Reality show te coloca em situações que você fala coisas que você não esperava naquele momento assim. Eu juro que no meu casamento teve uma hora que eu falei um negócio que eu me arrependo até hoje. Eu disse, sim, aceito. E eu não sabia. Que isso.
Belém, né? Quiseram qualquer coisa de Belém no nosso casamento, pra ter coisa de Belém, que é um negócio diferente, comida de Belém, decoração de Belém, fafá de Belém, várias coisas de Belém. Estavam lá aparecendo, tava tudo ótimo, o casamento. Só que aí no final, perto de acabar, assim, bem no finalzinho, entra a Joelma pra cantar. Aí eu falei o quê? Tá uma merda isso aqui! Aí os caras, não, isso aí é nossa convidada, tem que gostar. Eu não tenho nada contra a Joelma, mas ela chegou no meu casamento e começou a cantar a música que ela fez na época do divórcio com Chimbinha. Porra, no meu casamento, Joelma. A lua me traiu, não, porra. O sol é fiel, inventa alguma merda aí. Porra, tematiza a porra da música. Porra, Joelma, não é assim, não dá pra chegar cantando essas coisas. É tipo eu chegar no orfanato cantando o papai chegou, o papai chegou. É ruim, pega mal pra caramba. Imagina, os caras contratar Sandy Júnior pra cantar no Teleton, aí eles chegam, vamos pular. Aí a gente foi assistir outro programa, né? Depois, quando passou, a gente foi assistir os outros programas, porque a gente não acompanha a produção dos outros programas. E aí o que a gente assistiu, o tema era Pantanal, que o casal gostava de pescar. Foda-se. Pantanal. Aí a gente foi assistir, falei, vamos ver o que vai acontecer no final, o que, que eles vão ganhar, né? A gente ganhou a Joelma, vamos ver como é que eles vão se fuder. Aí vamos lá. Aí eles ganharam 30 mil reais. 30 mil reais. Joelma. Eu pensei, que reunião dos executivos foi essa? Que eles estavam na dúvida de qual valia mais, sabe? Porra, 30 mil reais ou Joelma, hein? Que difícil essa. Porra, vai ser difícil escolher, tá pesando muito. Eu acho que se a Joelma estivesse na reunião, ela dizia, dá os 30 mil pros caras, tá maluco? Mas eu não posso reclamar, nosso casamento foi maravilhoso, a festa foi incrível, a gente ganhou uma nossa lua de mel, a gente ganhou 4 dias em Las Vegas, quase que a gente não viaja, porque a minha esposa é mão de vaca. Eu vou explicar. A produção deu pra gente passagem, hospedagem, alimentação. Eles não deram a taxa de embarque. E ela não queria pagar. Falei, amor, tem que pagar a taxa de embarque, R$160. Ela falou, não quero saber, eu não vou pagar a taxa de embarque. Eu não preciso pagar a taxa de embarque. Eu boto minha mala lá, eu empurro o avião, eu mesma me embarco. Mas eu não vou pagar essa taxa. Mas não é assim que funciona. Porra, é essa. Falei, amor, vamos resolver isso. R$160, eles deram todo o resto pra gente. Ela falou, amor, a gente foi em rede nacional, botou nossa cara lá, falaram o nome da empresa, e eles falaram que a gente não ia gastar nada, e eu me recuso a pagar R$160. Tu vai lá agora e vai resolver esses R$160. Eu falei, amor, você tem toda a razão. Vou lá e vou resolver isso agora. Aí eu fui lá e paguei R$160, caralho. Claro. E aí, chegando lá em Las Vegas, antes de a gente viajar, eu descobri que Las Vegas é uma cidade conhecida por você fazer tudo a pé. Então, fazer, beleza, vou colocar meu melhor tênis na mala pra gente poder ter uma viagem tranquila. O meu tênis é assim, não sei se vocês entendem tênis de caminhada. Quanto mais confortável é o tênis, mais feio é o tênis. E o meu tênis é extremamente confortável. Porra, é um conforto que as pessoas me param na rua. Nossa, que confortável esse tênis, hein? E aí eu botei ele na mala, viajei para Las Vegas, cheguei lá, abri a mala, cadê meu tênis? Falei, amor, cadê meu tênis? Aí ela falou, odiei ele. Tirei da mala. Eu falei, mas por que tu fez isso? Ela falou, porque esse tênis é horrível e eu não quero tu com esse tênis feio nas fotos da lua de mel. Aí eu falei, eu não me importo com beleza, tá? Eu casei contigo. Aí ela, caralho. O que que tu disse? Aí eu falei, eu casei contigo, todo despenteado na televisão, não me importo com beleza, vamos falar sério aqui. É difícil, eu entendo ela, a gente gastou pouquíssimo lá nos Estados Unidos, porque a gente é mão de vaca. E quando você não quer gastar porra nenhuma, você não faz porra nenhuma na viagem. Porque a gente pagou R$4 na porra do dólar. Então tava difícil arrumar uma refeição. Achava um PF lá, 15 conto, vai multiplicar R$60, eu vou passar fome aqui. Teve uma hora que eu comecei a fazer a conta inversa de quanto tinha que custar pra eu conseguir pagar. E eu vou contar um negócio pra vocês. É muito difícil arranjar uma refeição por R$3,50. É complicado, a conta é difícil de fazer. A gente tava almoçando na farmácia já. Pegava um combo. Ó, me vê aí, um inibidor de apetite, uma porção de vitamina e refil de Sebion. Vamos fazer um pacote aqui. Na farmácia que a gente ia, eles têm uma política muito interessante nos Estados Unidos de empregar deficientes. É tipo o que a gente faz aqui com eleição. Lá eles colocam
os caras pra receber a gente. E eu não tava esperando, porque são vários tipos de deficiência. O cara que me recebeu na primeira que eu fui, ele não tinha o braço esquerdo, nem a perna esquerda. Ele era all right. Quando ele foi... Juro. É verdade. Regular. A gente foi numa loja chamada Dollar Tree. Tudo é um dólar. Por quê? Tinha mão de vaca. Tudo é um dólar. Porra, isso aqui é incrível. Tudo é um dólar. Os produtos não têm nem etiqueta. Por quê? Porque é um dólar. Tu entendeu? Tá burro? Tem que ser muito idiota pra não entender como é que funciona a porra da loja. Fui lá perguntar pro moço. Moço, não tem etiqueta? Tem certeza que é tudo um dólar? Aí ele falou, pode ficar tranquilo. Nosso estabelecimento, tudo é um dólar. Aí eu falei, beleza. Botei minhas coisas lá no carrinho. Ele falou, não, isso aí não é não. Aí eu falei, por quê? Isso é nossa caixa registradora. Tem como devolver? Ah, cara, presta atenção aí. Mexendo nas coisas, minha esposa achou um silenciador de ronco. Aí ela pegou o silenciador de ronco e falou assim, eu vou levar esse silenciador de ronco porque eu não aguento mais o teu ronco, tá? Outro dia tu acordou a gente com o teu ronco. Eu falei, olha, não fala isso, tá? Tem que agradecer aos céus por não ter um marido que ronca. Aquilo foi um peido. Aí ela comprou o silenciador de ronco e foi na minha bunda. Ela tem um jeito de resolver as coisas. É muito louco como ela sabe. E aí a gente voltou pro Brasil, ela tava super cansada da viagem, aí ela olhou pra mim e falou assim, nossa, eu preciso muito descansar agora e eu quero ter só uma noite de sono tranquila. Ela abriu a mala, falou, cadê o silenciador de ronco? Aí eu falei, odiei ele, tirei da mala. Muito obrigado, senhoras e senhores. Essa é uma plateia incrível, valeu! Fui! Muitas palmas para Rominho Braga! Yeah! Ah, que alegria, cara. Tô muito feliz. Gravando especial. Depois de 11 anos de carreira. E também tô muito feliz porque tem 3 meses que a minha filha nasceu! Sim! Sou pai! Cara, eu sou pai, tô muito feliz, tô amando ser pai, assim, sempre quis ser pai, maravilhoso, amo demais. Mas dá trabalho, né? Porra, tô pensando em mudar o nome da minha filha pra TCC. Caramba, dá muito trabalho, bicho, eu sou sincero, sou um pai sincero, eu falo pra ela, eu carrego ela no colo e falo, quem é que vai ser filha única, quem é? É você, você. Vamos pensar no amigo imaginário, porque não vai ter irmãozinho, não. Nossa, e dá um medão logo no início, né? Porque criança nasce toda mole, né? Toda derretendo, toda caindo, toda mole, toda se fudendo assim. Porra, eu falei, não é possível, nasceu invertebrado. Não é possível, não. Eu olhei aquilo e falei, minha esposa deu uma luz a um slime. Não é... Eu não... Dá um medo. Não, porque tu vai segurando a criança toda mole assim, dá um medão de segurar, porque a criança tá sem capinha, sem película de vidro, sem porra nenhuma. Porra, dá um medão. Falei pra minha esposa, falei, vamos na 25 de março, deve ter capinha pra isso aqui, não é possível. Que isso, vai que eu deixo a criança cair e quebra o touch. Olha a merda! Deve ser carão pra trocar, que isso. Aí eu todo preocupado assim, né, o que acontece? Quem vai lá na minha casa? Murilo Couto. Meu amigo chega lá, fala, e aí? Como é que ela tá aí? Tá viva aí? Tá funcionando? Falei, tá, velho, tá tudo certo, tá. Falei, porra, então deixa eu segurar. Falei, Murilo... A gente é amigo, Murilo, que isso? Falei, não, porra, deixa eu segurar, porra, eu consigo, vamos segurar. Falei, vamos esperar um pouquinho. Ele falou, quanto tempo? Falei, 5 aninhos. Coisa rápida pro osso desenvolver, uma coisa melhor, entendeu? Aí falou, deixa eu segurar, pô, sou teu amigo. Eu falei, ah, tá bom. Aí fui, levei a minha filha, né, assim, e apresentei, né, pro Murilo. Falei, olha, filho, olha o mendigo, olha. Dá dinheiro pra ele, dá dinheiro, quem gosta, dá. Tem que ajudar. E aí ele segurou, né, aí antes de segurar, eu enchi de travesseiro ao redor, assim. Virou um tatame a minha casa mesmo. Ah, graças a Deus, deu tudo certo. E é muito louco ser pai, é muito legal, cara. Porque tu vai segurando a criança e tu vai brincando com ela. Eu fico com ela, fico... Eu tô fluente chinês. Tem uns 3 meses que eu tô fluente chinês. Que a gente tem que ficar entretendo a criança. A criança tá aqui no teu colo. Começa a querer chorar, tu tem que inventar a porra de uma história, entendeu? Tu tá aqui com ela, a TV tava ligada, eu falei, olha o William Bonner, olha. Tá dando a notícia que bateu o carro, morreram pessoas.
tristeza, né? Não, esse negócio de falar com criança bem entra na tua mente, né? Eu tô o tempo todo falando assim, aí outro dia cheguei no meu prédio. O porteiro me entregou um pacote. Eu falei, quem é o porteiro mais lindo desse mundão? Você, você. É você. Vai ganhar a caixinha fim do ano, vai, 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 vai. Não, isso entra na tua cabeça, né, cara? Aí outro dia foi um dia bem tenso, assim, pra mim, né? Porque é um dia tenso pra todo pai e mãe, assim. Foi o dia de levar pra vacinar. É muito tenso, né, cara? Eu fui peso no coração, aí fui lá, cheguei lá. O enfermeiro falou, você pode segurar a perna? Falei, mas... Eu segurar? Pra que segurar a perna? Não, pro músculo. Músculo. Tá bom, fui segurar a perna. Virei pra ele e falei assim, foda-se. Dá em mim. Bora, meu irmão. Dá em mim aqui, porra, dá em mim. Aí falou, não posso, eu tenho que aplicar nela. Falei, dá em mim, porra. Dá em mim aqui que eu passo a mão nela, bora. Não é assim? Falou, não, senhor, que isso, não pode. Eu falei, não é vírus? Aplica em mim que eu espirro na cara dela, bora. Tu vai furar a criança, porra, tu vai furar uma criança. Tu vai furar uma criança, tu é Nardone, cara, bora. Falou, não, senhor, precisa aplicar. Eu falei, tá bom, então aplica. Aí aplicou, ela... chorou pra caramba, eu não tive o que fazer, né? Eu virei pra ela e falei assim, enfermeiro filho da puta, né? Ah, bicho, uma dor no coração, caramba. E aí, o que acontece? Eu descobri, agora eu não conhecia, né? Entrei nesse mundo, agora esse universo, eu descobri o Baby Shark. Vocês já viram essa porra? É uma música infantil, só que a batida é do demônio. Porque devia ser uma coisa acústica, Baby Shark. Devia ser Baby Shark. Tu, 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 tu. Baby Shark. Tu, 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 tu. Mas não. É a batida. Baby Shark. Tu, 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 tu. Baby Shark. Tu, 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 tu. Baby Shark. Tu, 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 tu. Baby Shark. Que porra é essa, bicho? Eu botei isso lá em casa quando eu vi a minha filha. Tava com um periquito na boca, óculos escuros. Baby Shark. Tu, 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 tu. Baby Shark. Tu, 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 tu. A porra de uma rave que criaram pra criança, velho. Não dá pra entender isso, cara. Bicho, essa música é muito exagerada, cara. É muito exagerada. Tem uma coisa aqui. A minha esposa é muito exagerada também. Outro dia me deu um susto. Porra, a gente tava lá em casa, aí ela tava vendo TV. E eu sou pai, me assusto com tudo agora, né? Que eu fico preocupado. Do nada, ela tava lá na sala vendo TV e gritou. Falou, ai meu Deus! Eu saí correndo, eu cheguei, o que foi? Ela falou, alguma coisa foi invadida. Falou, tu tá vendo jornal, nem sabe que foi invadido, que porra é essa, já tá se assustando, que merda é essa? Porque ela vai se assustar com qualquer coisa agora também, entendeu? Vai tá do nada gritar, falar, ai meu Deus, falou, o que foi? Agora a Telecena ganha com menos pontos. O que que tá acontecendo? Tô com medo de transar com ela. E ela fala, ai meu Deus, o que foi? Alguma coisa está sendo invadida agora. Dá esse medo. Outro dia, velho, ela me deu um susto do cacete com esse exagero dela, que eu tinha acabado de lavar a louça. Aí fui deitar lá na cama, de boa, fiz o meu serviço. Né? Ela entrou no quarto e falou, ah, tu deixou minha cozinha toda alagada, tá tudo molhado lá. Eu falei, porra, fudeu, né? Deixei a torneira ligada, tá vazando água, tudo alagado, da Atena tá chegando. Vai dar uma merda isso, né, meu irmão? Cheguei lá, 3 pinguinhos de água que bateu, era um prato e caiu no chão, porra. Só fazer assim, com a meia mesmo, porra, com a meia mesmo. Já resolvi, que a gente faz isso, a gente passa a meia mesmo e tal, e depois fica resfriado e não sabe por quê. A gente passa aí a porra da meia, entendeu? Aí é muito exagerada pra dar notícia, porra. Eu apliquei ela agora de Datafolha. Porque é muito exagerado, cara. É muito... Se ela fosse esposa do Leonardo da Vinci, ele tava fudido. Que ela ia entrar lá no quarto e falar, ó, tu cagou tudo de tinta a minha garagem ali? Tá tudo cagado, entendeu? Tem guache pra todo que é lugar, aquela merda lá. Eu falei, amor, eu estava pintando a Mona Lisa. Falou isso que eu queria falar contigo, você tá trazendo essas quengas pra cá? Entendeu? A mim, tu fazendo um quadro pra menina, a menina mal agradecendo, deu um sorriso. Porra, meu, um sorriso ruim lá, que não dá nem pra saber se é sorriso, entendeu? E tu fica trazendo essas mulheres aqui, que ela vem iludida pelo seu sobrenome.
quer dar 20, mas não dá nenhuma direito. Ela é muito exagerada, mas amo de paixão também, gosto muito da minha esposa. Amo muito. A gente assiste um programa de TV que eu gosto muito, que é o Irmãos à Obra, já viu? Irmãos à Obra, já viu? É muito legal, né? São irmãos que fazem obra. É muito doido. Como é que eles pensam nesses nomes, né? A gente não sabe. E aí, o que aconteceu? Irmãos à Obra, eu gosto muito, mas às vezes dá uma raiva de assistir, né? Dá uma raiva, porque sempre acontece a mesma coisa. Chega uma família e fala pros Irmãos à Obra, fala, a gente quer se mudar, mas infelizmente a gente só tem apenas $1.500.000. E aí os Irmãos à Obra viram e falam, é realmente um orçamento apertado. Sendo, gente, $1.500.000. Porra, o Silvio Santos da casa de R$80.000, bicho. Pras pessoas, não. Aí eu fiquei sabendo, tava vendo lá, fiquei sabendo que os Irmãos à Obra vão fazer uma temporada no Brasil. Aí eu quero ver como é que vai ser. Vai perguntar pra família brasileira, como é, quanto é o orçamento que vocês têm? Ó, eu tenho R$1.000 e uma Caloi. Falar, o máximo que dá pra comprar pra vocês é um hack. Não, é muito doido, cara. As pessoas são muito exageradas, velho. E aí, esse negócio de ser, né? A minha vida tá um pouco conturbada agora, né? Porque a filha acabou de nascer e tal, a gente tá muito feliz e tal, mas tá se adaptando à rotina. E aí, faz um tempo, né? Que eu e a minha esposa, a gente, né? Porra, aí, né? E aí... Não, aí eu falei, teve um dia que eu falei, não, eu preciso fazer alguma coisa pra deixar ela muito feliz, né? Eu preciso fazer, porra, também, né? Pela gente e tal. E aí cheguei um dia, não pensei duas vezes também, cheguei no ouvido dela, falei, eu vou te jogar na cama e deixar tu dormir 8 horas seguidas. Porra! Ficou maluquinha, velho. Derreteu, assim, ai meu Deus. Tenho certeza, vou dormir agora. Não, é puxado, cara. Mas teve um dia que a gente transou, teve um dia aí. teve, foi legal. Não, aí porque fazia um tempo, né, cara, esse negócio de filho e tal. Aí a gente transou, né, aí... Pô, eu fiquei até meio pensativo, assim. Depois, né, fiquei meio... Ela olhou pra mim e falou, nossa, tu tá meio diferente, assim, estranho. É, o que tu tá pensando? Aí eu virei pra ela e falei, baby shak tchururururu, baby shak. Não sai da cabeça. Valeu, pessoal. Muito obrigado. Vocês foram incríveis. E agora, com uma salva de palmas e muito barulho, nosso grande amigo Murilo Couto. E aí, fudido? Que festa! Que beleza, que beleza! Meu Deus, que legal, que dia bom, velho. Tô te falando, especial de Pé na Rede, 11 anos que a gente faz show junto. Isso é muito emocionante. Olha, tem cenário, caralho, velho. Olha, vocês entenderam? É em Pé na Rede, é aquilo ali, ó. É de rede, entendeu? Gente, é cada ideia, não é à toa, não, pessoal. Muito legal mesmo. Olha, que felicidade que dá pra ver. Um grupo... A gente começou tudo adolescente, entende? Hoje tá aí, ó. Pô, cara, Osmar adulto, Rominho adulto, Vitor adulto e eu adolescente. Isso me entristece, velho. Tô te falando, todo mundo é adulto. Osmar casou, meu irmão. Casou, o cara que casou é adulto. Porra, o Vitor usa terno. Vamos ver criança de terno, não, pô. Entendi. Só menino pastor, né? Não tem criança de terno, não. O cara tem que ser adulto, rapaz. Rominho teve filha, meu amigo. Filha, pô. Tu é doido? Isso é coisa de adulto. Já viu criança com filho? Tirando no baile funk? É difícil. Rominho tem filho. Tu é doido? Eu não tô preparado pra ter filho de jeito nenhum. Eu não me sinto preparado pra ter filho. Fala a verdade, eu não me sinto preparado nem pra ser filho. Ainda faltava um tempo pra eu nascer. Ai, mas hoje eu tô aqui, velho. Eu não tô te falando, o bagulho de ter filho eu acho muito assustador. A criação, como você vai criar, né? Como você vai fazer aquela criança se tornar uma pessoa que presta, né? Por exemplo, como é. Todo mundo fala, mas a criança vê o pai como espelho. Imagina se eu tenho um filho e. Qual é seu espelho, menino? Aquele mendigo.
Claro que essa criança tá fodida. Entende? As minhas opiniões, eu não tenho certeza o quanto elas são boas, entende? Entende? Eu acho boas, mas... Mas eu não confio na minha capacidade de achar alguma coisa, entende? Então não significa tanto. Por exemplo, a exploração do trabalho infantil. Uma vez me perguntaram, Murilo, o que você pensa da exploração do trabalho infantil? Eu falei, acho certo. E o cara ficou, o quê? Eu falei... Não, mas veja, não tô falando do filho que ajuda o pai na fazenda. Isso não. Eu tô falando da exploração do trabalho semi-escravo infantil. Essa é que eu concordo, entende? Eu percebi que ficou um climão. Vou tentar explicar pra vocês. Vou tentar explicar, tentar convencer. Ah, que situação que o trabalho infantil vale a pena. Pô, tem. Vamos pensar. Vou tentar dar um nome aqui pra ver se eu consigo convencer vocês, tá? Vamos imaginar sem preconceito, tá bom? Michael Jackson. Valeu a pena ou não valeu? Bom, posso falar, nossa, é muito triste ele espancado pelo pai todo dia, mas você acha que ele não tomasse murro no dente diariamente? Ele ia alcançar aquele nível de perfeição artística. Meu amigo, Michael Jackson é um outro nível, cara. Tu fala pro teu filho, canta, ele faz ABC, ABC. Não, não gostei. Agora, ABC, não, não gostei. Isso tem uma força. Agora dá uma ajoelhada na cara dele. Segunda tentativa, ele já volta. Alcança notas inatingíveis. Meu amigo, Michael Jackson é absurdo. É, não existe aquilo não, cara. O pai dele, meu irmão, tem que bater muito pra chegar naquele nível. Ele faz coisa que não dá. Ele, imagina, ele chegou um dia, pai, olha só, girei 3 vezes, consegui girar 3 vezes. E o pai, eu quero 18. Ele, não dá não, pai. É sentada no olho, plá. Semana que vem, 19 giro, entende? Meu irmão, Michael Jackson faz coisa que não existe, aquela porra. Vocês já viram Smooth Criminal. É muito bom. Calma, ouve. Veja bem, isso não foi nada impressionante. Impressionante, você só conhece essa parte. Tem uma hora que ele faz assim, ó. E aí ele vai, quando tu vê, ele tá aqui, ó. E pega e volta. Como? Impossível, isso é impossível. Existe a gravidade que está contra Michael Jackson. Veja bem, um professor de física vê esse movimento e diz, é impossível. O pai do Michael Jackson vê e diz, vai fazer. Você vai fazer. Às vezes o Michael Jackson aprendeu isso foi para desviar do murro. O pai batendo ele, para. É claro que ele desenvolveu na porrada, não tem sentido. Tu acha que não, meu amigo? Ele vinha, meu Deus, lá vem o papai com 5. Oh, não. Tem jeito não, tem condição não, meu amigo. É claro. Tô vendo que já ganhei alguns. Eu não tô falando aqui para os pais. Espanquem seu filho de qualquer jeito. Não é isso que eu tô falando, não é isso. Não é que vai sair espancando todos os filhos. Tem que espancar o filho só quando se reconhece talento. Não, espancar um filho burro, não dá em nada. Cara, o moleque é burrão, tu bate nele e só vai doer, entende? Gerar dor e raiva, não tem o que tirar dali, daquela bosta ali, entende? Aí trata bem mesmo, que às vezes ele até agrada. Então agrada, fica meio assim, aí ele fala, pega água pra mim, ele pega, entende? Aí esse aí você tem que agradar, o burro agrada. Agora o inteligente, meu irmão, é pau violento, entende? Porque às vezes não é de primeira, mas tu vai batendo plá, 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 igual motor. Uma hora, vr, voa. Tá entendendo? Me responda aqui. Vou falar aqui de Gina. Ah, Michael Jackson é um caso específico, muito, muito pontual. Tá bom, vamos pro mais geral. Vou falar aqui de ginástica artística. Ginástica... Aquela porra, aquela pessoa que pula assim. Pô, aquilo ali é impressionante, certo? Não tem ninguém que vê aquilo e fala, ah, é fácil. Não existe, não é fácil. Você vem, pula no negócio, vai, gira pra cá, gira 40 vezes e cai em pé. Não, não existe aquilo ali. É muito foda, muito bonito e muito difícil. Tá bom? Alguma vez você viu uma criança brasileira ganhar de uma criança chinesa? Nunca verão.
É impossível, porque aqui no Brasil não se leva o treinamento a sério como na China. Entende? Aqui no Brasil não se leva, é aquela coisa meio assim, a aula é 8 da manhã, a aluna chega 9. A professora tá lá, oi, tudo bem? Aí vem aquela menininha buchuda, tá com fome. Aquele maiôzinho, parece aqueles ovinhos rosa, assim. Tô com fome, tia, tô com fome. Não, mas vamos pular. Ei! Aí dá misto quente pra porra do ovinho. Quando dá meio-dia, ela começa a pular, vai. Ai, tô cansada, tia. Aí a tia, ah, então tá, sabe, fica tratando criança como se fosse criança. Meu irmão, tem que admirar os oriental. Esses sabem como espancar um menino, viu? Não é à toa que tá cheio de gênio lá, não, viu? Como é que é o treino na China? Entende? Como é que é o treino na China? A aula é 8 da manhã. A aluna chega às 5. 5 horas, já tá lá dentro, já. Não tá fechada. Ela dá um jeito de abrir e fica lá. Pera, né? Da 8 da manhã, a professora chega. Só olha pra ela e fala assim... Ha! Nessa hora o cozinho já dá aquela travada... Postura vem na hora. Vem... A professora... Meu irmão, essa menina pega, faz um bagulho assim, ó. Pula, pula, bate no teto, faz um bagulho impressionante. Não existe. Tá, parece um Pokémon doido. Quicando assim, volta... Pá, perfeito. A professora... Bota a canelinha aqui, ó. Bota um pezinho da menina aqui, a bunda dela aqui, estica a perna, faz assim na canela. Menina! Ah! A professora quebrou, ela não sei, vamos ver, pula. A canela do Anderson Silva assim. Pula. Cai, perfeito. Professora, né? Meu irmão, esses professores, eles vão quicando na canela de uma criança. Veja no YouTube, plá, plá, vai quebrando tudo o osso, vai fazendo até ferrar uma porra de um bumerangue na canela da menina. Canela da menina é um bumerangue, ela trucidou uma canela com objetivo e foco específico, você tá entendendo? Essa criança está desenhada pro esporte. Tu pega uma menina dessa assim, taca ela fora, ela volta. Muito obrigado, pessoal, até uma boa noite. Espanquem seus meninos. E vamos fazer o Brasil virar uma China. Queria pedir muitos aplausos para Rominho Braga, Osmar Campbell, Vitor Camejo, em pé na rede! Mas são uma coisa, uns caras de 25 anos que estão no convênio ainda. Os caras são burros pra caralho. E ninguém bebe naquela escola, né, cara? Ninguém bebe nada ali. Vem, tá numa festa, pessoal, uhul! Porra, que festa maneira, cara! Que festa muito maneira! Aí desce uma rodada de suco de maracujá aí pra galera! Ninguém bebe porra nenhuma, o cara tá mal, ele enche a cara de todinho. Ninguém toma uma cerveja. E se tiver um cara que toma cerveja, ele vai ser o mesmo cara que toma cerveja, fuma maconha, cheira cocaína, usa heroína, toma LSD, rouba dinheiro dos pais, trafica no colégio. O cara é o Belo, né? Tem uma coisa, tem um certo objeto nas casas que eu não gosto muito, que é o bidê. Eu não gosto do bidê. E eu não gosto do bidê, sabe o que é bidê? Eu não gosto do bidê por 3 motivos. Primeiro a gente diz bidé, isso já me irrita. Ih, João, posso ser o teu bidé? Ai, tá todo cagado aí. O segundo motivo, sem concordar comigo, né, gente? O bidê é um forte concorrente sexual, né? Pô, meu dedo, meu pau, minha língua, nunca vão agir naquela velocidade. Imagina a situação, né? Eu tô lá transando, me esforçando e ela tá pensando, um dia tá aí cagando. Shopping center é um negócio estranho, cara. Entrar no shopping center é uma merda, é uma fenda temporal aquilo ali. Tu entra 3 horas da tarde e dá uma volta de 10 minutos quando tu sai pro escuro já. Outras coisas estranhas, no banheiro, eu não sei se banheiro feminino tem. No banheiro masculino a gente entra, lava a mão, acaba de cagar, mijar, sei lá. E vai, aí tem aquele negócio que sai, aquele ar quente, pra enxugar a mão, né? Aquilo é uma merda. Todo mundo sai enxugando a mão na calça. Pô, eu tava numa calça velha lá mesmo, era mais fácil, pelo menos não sujava a mim.
Depois que tu é assaltado, tu fica com uma cara de cu depois. Fica com uma cara de... assaltado? Sei lá. E o ladrão sempre tá nervoso, né? Você tá nervoso, tá mais nervoso que tu que tá sendo assaltado. Eu, bora, passa celular, passa carteira, passa cordão, relógio, não sei o quê. Tá, calma, calma, amigo, calma. Dei minha carteira pra ele, peguei meu celular. Aí eu vi pro meu celular assim e falou: ah, esse aí não. Eu vou te nem foto, pô. Aí ele foi indo embora, assim, eu falei: peraí, amigo. É, tem tanto polifônico.